amigos, acabamos de conhecer um casal. A Shirley. Eu ia me trocar lá. E o. Esqueci o nome. Vamos seguir aqui, ó. Aqui embaixo do sendeiro. Só vamos ilustrar onde nós tiramos uma foto aqui. E pra quem não sabe, este senhor foi prefeito aqui da cidade. Diz que um bom prefeito na cidade, viu? E ele mereceu a atenção. Heitor? Hermes Marcelo. Hermes! Hermes, valeu! Hermes quem? Marcelo. Hermes, vou sair nessa foto aí. Vamos lá. Vou sair nessa foto aí. Que esse aqui eu deixo. Esse daí foi o prefeito que emancipou a cidade. Foi ele que emancipou a cidade. Valeu, Heitor. 37 anos atrás. 37? É. Essa parte nós não sabíamos. Aham. Aqui era mais... tudo... Aonde frio. É que tá o marco? Frio. O marco desse aí, vai me ver o marco do... O marco do histórico? Do é. Aqui, ó. Aonde virou é? A Casa da Pedra, o restaurante de... Virou a Casa da Pedra. E a gente consegue entrar ali lá? Que eu... Consegue, eu acho que consegue sim. E o que que acontece? Aqui tem um poço, aqui tem um poço ali que ele bombeava água, tem paradinha dele. Só que os canhões... Foram lá para Cabo Frio, no Forte São Mateus. Então, nós tava lá. Beleza. Os canhões de lá, então, eram os canhões daqui. É, porque aqui, quando emancipou, levaram os canhões daqui para lá. E esse marco que tem aqui, me contaram que é um marco que quem mandou fazer foi o Américo Vespucci. Américo Vespucci. Isso aí, 1503. Aí é a mesma coisa da igreja. A mesma, essa igreja celebrada é a segunda missa no Brasil. 1503. Mas é a primeira missa que foi celebrada em lugar fechado. Isso, cara, perfeito. Lembra dele? Aqui no Marco Histórico. Fala, bom dia. É? E aí, bom dia, bom dia. Claro. Vou entrar ali, ó. É aqui, né? Ô, João, é aqui, né? É aqui, ó. Aí, ó. Lá é o poço. Tá vendo? Ali era um poço. Aqui tem um dizer aqui, ó. Ah, certo. E depois você entra aqui no portão aqui do lado aqui, ó. Tá, fazer o quê? Entrar aqui pra olhar o... Aqui faz parte do Marco Histórico. Ah, é tudo uma, tá. É, aí aqui também. Ô, parceiro velho, valeu, cara, obrigado, tá? Valeu, meu camarada. Obrigado, cara, obrigado. Tamo junto, valeu. Nós acordamos ele hoje. Ele não ia vir pro trabalho. E seguindo, contando história. Esse aqui, ó, eu vou passar a filmagem pra tu, entendeu? Eu vou ler. Quer virar pra lá? Acho que não tô à vontade. Aqui a gente tá. O local da chegada do Américo Vespucci. Isso em 1513, é a mesma data da construção da igreja, onde foi celebrada a primeira... Missa fechada. Fechada, em ambiente fechado do Brasil. Ele chegou a bordo da nau Bretoa, um navegador italiano. Américo Vespucci, a serviço da coroa portuguesa, desembarcou com ele 24 homens, entre os quais o feitor João de Braga, 12 peças de bombarda, que são os canhões, e diversas armas menores e grande quantidade de munição para a defesa da fortaleza ser construída, e que levaria o nome de Sururu. Vestígios da mesma ainda podem ser observados no local onde foi erguida entre o porto e a praia do porto. Foi. A praia é do Porno. Foi. Desculpe, difícil entendimento, mas creio que seja... Praia do Forno. Praia do Forno, é isso? Certo. A cacimba, o poço de água ali embaixo, dá para nós ver... De água potável, não salgada. Serviu aos primeiros habitantes. Essa cacimba, ela serviu para uso da população aqui até quase metade do século. Vamos lá, louco? Vamos lá, para fumar o marco, ó. Olha por aqui, ah, é aqui mesmo.
muito legal a gente sair nos locais e conseguir contar a história do que está acontecendo, como surgiu, como se começou tudo isso. Foi muito joia. E aqui eles fizeram os ladrilhos, mostrando as caravelas chegando. Ó. Olha que legal. O mar, as caravelas dos portugueses. Aqui é o Marco. Aqui é o Marco. Foi colocado por Vespúcio. Não tem nenhum lixo aqui perto. Não achamos nenhum lixinho aqui. E aqui ó, tá onde tiravam a água. Vamos achar onde é que tá as torneiras? Vem. Vamos fazer a volta pra ver. Fica no cantinho assim, meu filho. Ninguém recolhe. Aí tem tudo, ó. Olha lá. Joga tudo ali. Uma pena, não tem onde. A gente achou lixo, a gente queria guardar, mas. Olha, provavelmente seja aqui. Ó. Foi local fechado, né, gente? A gente deu a volta e não parece onde aqui é. Vamos fazer o seguinte, vamos continuar. Passando aqui pra lá. Olha lá. Lá tem uma cruz. Nesse portão provavelmente seja a entrada que Américo Vespúcio viu quando chegou na cidade. Viu essas montanhas, esses morros, toda essa região e entrando por aqui. Tanto que ele botou um marco aqui. Hoje não identificado, viu? Se alguém não tivesse nos contado que isso aqui existia, provavelmente. Como a gente gosta de história, a gente fala igual de história. Aqui deve ser. Devia ter uma placa, né? Eu acho que tinha uma placa, tá marcado, ó. E aqui do lado de cá eu notei, ó, que tem uma cruz. Eu creio que seja a Cruz de Malta essa. É a Cruz de Malta. É a Cruz de Malta, né? Não sei se vocês conseguem ver no vídeo aqui, provavelmente tinha uma outra placa. Agora a gente vai mostrar pra vocês lá. Eles chamam de casa de pedra. Provavelmente seja uma das primeiras construções também daqui. Ó, aí virou um restaurante essa casa de pedra. Sim. Aqui tá a marca. Bolinha pra cá, tá, vou pra cá. Pra cá. Conseguiu jogar? Tá fechado. Fechado. Encerra, vamos embora. Amigos do canal, como é que nós vamos mostrar um vídeo se a gente não conseguir contar a história? Quem foi Américo Vespúcio? Já que a gente está mostrando o marco, eu vou contar um pouquinho da história do Américo Vespúcio. Ele compartilhou com Cristóvão Colombo a glória da descoberta da América. Isso nos cursos de suas viagens entre 1499 e 1501. Foi o primeiro a explorar quase toda a costa atlântica da América do Sul. Foi ele quem percebeu que as terras recém-descobertas não faziam parte da Ásia, mas de um novo mundo. Que em 1507, o humorista e cartógrafo alemão Martin propôs chamar em sua homenagem de Americi Terra, ou América. Foi esse o primeiro europeu a entrar na Baía de Todos os Santos. E que já mostramos um vídeo que vou deixar no card aí em cima, porque já fomos visitar lá também. No dia de Todos os Santos, isso em 1501. Para depois desembarcar no Rio de Janeiro em 1º de janeiro de 1502. Américo Vespúcio, ele nasceu em 9 de março de 1454 em Florença, na Itália. Alguns consideram que pode se considerar ele como o primeiro pioneiro de presença italiana aqui no Brasil.
bem como aquele que comandou a primeira grande expedição às terras brasileiras, isso em 1499. Não obstante, o português Pedro Álvares Cabral, que descobriu o Brasil em 1500, e explorador de oceanos a serviço dos reinos de Espanha e Portugal. Como representante de armadores florentinos, o mercador e navegador Vespúcio encarregou-se em Sevilha do aprovisionamento de navios para a segunda e a terceira viagem de Cristóvão Colombo. Supõe-se que tenha participado de incursões pelo Atlântico desde 1497. Em meados de 1499, passou ao largo da costa norte da América do Sul, acima do rio Orinoco. Vespúcio foi o primeiro a demonstrar que o Brasil e as Índias Ocidentais não representavam regiões periféricas, isso do leste da Ásia, como inicialmente pensou Colombo, mas massas de terras totalmente separadas e até então desconhecidas do Velho Mundo, coloquialmente ele é conhecido como o Novo Mundo. Esse segundo supercontinente passou a ser chamado de América, derivado de Américus, a versão latina feminina do primeiro nome de Vespúcio.